trouxas. Bora, Braguinha! Mulher, quem é que vem atrapalhando na hora que nós vamos pra academia? Não, esse povo não respeita ninguém. Vocês têm dinheiro pra pagar a academia? Não, Jerusa, mulher, precisão. Mas dona Brastruza, mulher, quer dizer... Jerusa! Jerusa, só são 3 meses. Três? Mulher, deixa só mais 2. Não, bora. No ensino normal. Olha, nós vamos ganhar a Musa Fitness. Não, de 2025. Pois é, mas é em troca de divulgação do arroba. Você merece um arroba. Ai, mulher, fora. Porra, reaca. Irmã, vem cá, mulher. Nós podemos pagar nas nossas coisas, né? Meu Deus do céu. Tu fica gastando dinheiro com... Tu fica já gastando dinheiro com pizza. Ai, que ótimo! Thank you.
Ai, que ódio. Quem será que vive me ligando? Deve ser um pobretão. Pela foto do perfil, é horrível. Boa tarde, banda bicha com SH, porque nós somos chique. O que você deseja? Olha, meu senhor, meu bar está sempre aberto para pessoas VIPs. Sem querer, já dizendo que já quebrando a mesa, que eu já tô com raiva de você ter me ligado na hora dessa. Você for pobre, eu nem quero conversa. Você tem que reservar sua mesa com uma semana de antecedência. Pois é, pronto, falei. Eu tenho mais o que fazer, né, amigo? Como eu tava falando com meu boy, você viu me atrapalhar. Pois é, tenha uma boa tarde. Não, esses pobres são tão inconvenientes. Vive me ligando bem na hora que eu tô com meu bofe, não? Bada Ramona, porque tá com a racha, porque tá com o racha. Boa tarde. Oi, boa tarde. Eu liguei aqui pra reservar uma mesa. Aqui é o Badabeixa, né? Yes. Liguei pra você logo cedo, pra você reservar a mesa pra mim. Você reservou com uma semana de antecedência, né? Uhum. Foi isso mesmo. Pois é. Mas você é tão linda, né? Uhum. É chique como um bar, que eu tô achando tudo uma chiqueza só. Se isso for uma cantada, já vou logo dizendo que eu sou difícil, dificílima. Olha, isso não é uma cantada, só falei isso pra ver se você deixou o preçozinho do uísque mais baratinho pra mim. Pode ser? Ai, meu Deus, esses ricos são tão pão duro. Olha, meu senhor, aquela é a sua mesa, viu? Que você antecipou. Pois é. Doente de amor, procurei remédio na vida noturna. Carão da noite, boate aqui na zona sul. Já que foi que aconteceu com aquela mulher que tocou com o outro? Amor, por favor, traga uma dose de pior, que eu vou explicar. Ô, oh, que foi que aconteceu? A Polly me deixou, meu Deus, tanto que eu amarro aquela mulher quando eu vi ela na internet, foi amor à primeira vista. Ô, oh, meu Deus do céu, agora que eu tava todo na Nike, a mulher me bancando, relógio de ouro, cordão de prata, todo chique. O que foi que aconteceu com aquela mulher? Se essa ela arranjou, foi o rico descobriu também que eu não tenho nada. Ô, oh, meu Deus do céu, eu não posso viver sem aquela mulher não. Amiga, tem um babado fortíssimo. Não tem aquele bofe que tá ali sentado naquela mesa? Eu acho que ele tá sofrendo por alguém. Eu acho que ele tá querendo alguém. Amiga, ele deve ser podre de rico. Pra ficar no meu bar, tem que ser rico, né? Porque ai, se eu já pobre... quero, amiga. Apresenta, por favor. Tá bom. Seu Gilson, a Ramona Takahashi vai te apresentar uma amiga. Olha, pensa numa amiga. Valesca, seu Gilson. Gilson Valesca. Oi, prazer. Valesca, combate. Eu vou deixar vocês a sós, viu? Porque eu vou pegar uma bebida, já eu trago. É. Traga um whisky aí, melhor que oi, Gilson, como você está? Eu não estou muito bem porque, infelizmente, eu descobri que acabei de ser traído por a minha esposa, que eu amava tanto. Essa condenada que fez isso com você, que deixou você desse jeito na sofrência, um cara tão gato como você.
Foi assim, eu tava navegando na internet no meu smartphone e vi aquela lindeza. Foi amor à primeira vista pela internet. Aí eu era de São Paulo, vim pra cá e conheci ela, vim até na casa dela. Convidei ela pra morar comigo, ela aceitou e vamos pra São Paulo. Depois viemos morar aqui de novo e agora ela me largou. Você está disponível no momento? Claro, com certeza. Solteira? Sim. Pois é. O que você acha da gente dar uma voltinha para se conhecer melhor? Só se for agora. É, então vamos, né? Vamos. Vai, vai. Deu certo o casal, gente. Sim, Ah, meu Deus do céu, vocês estão pensando
vontade? Ai, já tô, já. Vou deixar ela já vocês estão se sentindo de casa. Tá muito bom. Manual de ontem, eu não quero não, porque lá em casa ainda tem a meia da semana. Pão do Zé Garapé é muito pão com ovo, mas do dia. É, acho que ela vai dar pão do outro dia, porque ela é dessa. Não, não pode dizer que a gente é truque, não tô lá pra fora. No dia não, dela. É, usa mulher, já deixa de tu ser esquecida. É a idade, eu entendo. Eu sou mais nova do que tu, não. Coitada, eu sou mais gostosa. Vocês lembram? O que significa isso? Significa que eu guardei até hoje. Não acredito não, mulher, que tu é desse jeito. Tu trouxe lá de casa? Bicha ladrona, mas nós gostamos de tu, mulherzinha. Ai, é mesmo. Bolinha. Pode usar, coloca. É, pode usar, nós não se incomoda e tal, e pá e pá. Nós não se incomoda guardei não. Guardei até hoje. Sabe pra quê? Pra quê? Um dia vocês me pagarem. Esse avental, uma das duas vai vestir. Vocês é pensam que vocês vão ficar rindo agora? Pronto, eu valho 10. Não. Tu usa. Calma aí, irmã, como é? Não, não vão ficar aqui na moleza, não. Vocês vão agora também empregar minhas duas. Não, mas empregadas. Ela pode ser a nossa empregada. Olha, uma vai levar o banheiro e a outra vai tomar no meu bolso. Não, não, Paulinha, que nós saímos da casa porque nós quisemos. Tava sem empregada, mulher. O quê? Empregada? Empregada? Sim. Um dia eu fui empregada de você. Mulher, tu é muito amargurada, Polly. Polinha, Polly, Polly. Ai, eu vou é ser empregada mesmo do Gilson. Eu sou. Vocês vão ver a surpresa. O que aconteceu comigo foi coisa boa. Eu vou apresentar uma coisa linda pra vocês. Toma. Vem aqui, meu amor. Meu amor. Toba! Esse é Toba, meu amor! Que eu arrumei, ó! O Gilson, aqui, ó! Toba! Tudo bom? Prazer, tudo bom? Arrasou! Bonita! Deixa eu me apresentar! Olha lá! Eu queria tomar no Toba! Ai, mulher, deixa eu ser oferecida! Olha, nós viemos aqui passar uns dias, nós somos muito amigas da Paula e tal! Nós somos quase irmãs! É, nossa irmã só não é de sangue, mas nós somos quase irmãs! Nossa irmã mais nova! Não, não! Um dia, meu amor, meu Toba, elas me fizeram de empregada. Não, mulher, deixa de casa. Mulher, deixa de remover. Eu vou ver meu passado. Tá, mulher, deixa eu entrar. Tobinha, tu aceita nós aqui de boa, tá ok? Eita, que ele é chique, todo das pastas. Que será, né? Ai, será que é chique? Que será? Você vai mandar nós assinar o contrato? Que é isso, meu amor Toba? Não, não se preocupe. Ixi, será que é outro mesmo, Toba? Ai, deixa que eu seguro pra você. É, botar aqui baixo. Nas costas dela. E é isso, mas eu vou assinar. Porque eu confio muito no Toba. Anda, Tobinho, pega. Tobinho, tu vai voltar aqui a hora? Essa hora pra voltar. Tá aqui, Tobinha. Que viva a sua tampinha. Tampinha do Tobinha. De nada. Tchau, de nada. Amor. Fica aí que eu vou trabalhar. Ai, não, não vou dar mais nada. É verdade, viu? Olha lá, Paulinha, você tá aqui. Deixa o Tobinha aí. Tu quer alguma coisa, Paulinha? Quer? Eu quero um suco. Eu acho que tu tá me passando. Ai, eu passei na mão. Vai, Paulinha, um suquinho, Paulinha. O que tá acontecendo? Mulher, nós estávamos com tanta saudade de tu, mulher, que nem imagina uma coisa dessa. Nós estávamos com tanta saudade. Aí nós dizia assim: eu quero é a Paulinha. Pode, pode. Beba todinho. O finalzinho é que tá grosso. É mesmo, porque eu não. Tá gostoso. Não é o Indy. É Tang. Todinho, Paulinha. Pode beber todinho, Paulinha. Arrasou, bonita. Tá de parabéns. Vai ganhar uma surpresinha. Começando a ganhar surpresa. É, surpresinha. Mulher, tu botou só 4 gotinhas do sonífero pra não aproveitar a casa, né? E não era um vidro todo, não? Eu não acredito, não, mulher! Tu matou a réia! Era só 4 gotinhas! Eu não acredito, não! Paulinha! Ei, Paulinha, pelo amor de Deus, nossa senhora!
corpos. Ei, mulher, peraí. E agora nós faz o quê? Já morreu, tá morrido. E vai deixar essa casa aqui de jeito o tobinha. Nós fica com a casa, com tomando no tobas e vamos jogar ela no mato. A campainha! Mulher, o Boris esconde essa praga, meu Deus do céu. Que nós ficamos aí, vendo um pano da casa, já lutando com aquela mulher ruim. Já que o Boris se cuide, que agora nós estamos. Mulher, não era ninguém. Ai, esses culumes frescos. Nós temos que pegar logo o corpo dela. A mulher cobre aqui ela junto no braço. E nós temos que ver se aqui tem algum carrinho. Ah, é do cão. Pode, isso até morta da travada. A mesma mulher é essa. Pronto, tá embora. Ô, polonesa pesada, tá pintando com você. Ave Maria, cuidado aí, mulher. Ela é muito pesada, se o cobra não...